Olá queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês. Antes de começar esse vídeo aqui, explicar o que foi que aconteceu com o aparelho. Que eu consertei ele já. Consertei ele aqui sem a ajuda de ninguém. Consertei ele por experiência. É... Eu vou ler aqui um comentário que me chamou bem a atenção. Bem interessante. Nosso amigo Sandro Beto, eu acho que ele deve ser técnico. Que ele botou aqui: ó. O problema é ter o um receptor fora da tomada. O meu. Tá na Sky desde o dia 26. Nunca deu problema. Você tá enganado. Você tá enganado. Alguma coisa aconteceu de errado. Ele automaticamente sinalizou sozinho uma nova lista de canal da nova parabólica. Vocês que são técnicos aí, vocês acreditam que isso aqui aconteceu? Vocês que são técnicos em eletrônica. Já viu aparelho travar na vida de vocês. Vocês acham que foi isso que aconteceu? Deixa eu contar aqui, galera. Para quem não viu o vídeo. Foi gravado. A intenção do vídeo ali. Era mostrar para vocês. Tanto é que eu estava até falando. Galera, vou mostrar aqui agora. Que o meu aparelho já codificou. E vamos agora entrar na nova parabólica. Para solicitar um novo reforço de sinal. Para que o aparelho simplesmente... Volte com a lista atualizada e, para quem não sabe, ele atualiza uma lista. Ele fecha a tela e aparece uma mensagem dizendo aguarde. Atualizando a lista, e o aparelho não fez isso. O único canal que ele estava abrindo era o canal Faz Me Rir, que é qual canal, Leandro? O primeiro que é o canal da recarga, é aquele canal ali, meu filho. O seu aparelho ele pode estar tá com o pior defeito do mundo, mas quando for para botar a recarga, ele vai, ele vai funcionar. Ele vai aquela tela ali ela vai acender em HD 4K na imagem que você imaginar ela vai acender só para ficar nítido para você poder apontar a câmera e fazer uma recarga isso é fato o meu intuito ali era mostrar aqui como voltar para CNN tudo sempre ficar aquela grade todinha completa como eu já fiz antes Ou vocês acham que eu não usei o set de degustação então nesse procedimento galera o que é que a nova parabólica pede para você desligar o equipamento da tomada. Era a que pede. Ligar novamente. Foi o que eu fiz. Eu só desliguei o aparelho liguei de novo. Pronto. O aparelho ficou no LED vermelho. Verde. Vermelho. Verde. Então vamos parar para pensar aqui. Eu tenho certeza que tem gente com cabeça pensando aqui nesse canal. Se realmente o aparelho deu um defeito. Aliás, não defeito. Ele estava querendo sinalizar uma lista porque ele travou a tela inteira e ficou lá só. Vermelho, verde, vermelho. Até, até de madrugada. Eu tive que consertar o aparelho de madrugada. Ele só volta ao normal quando você conserta. Mas eu vou explicar para vocês o defeito que foi. Então, se ele sinaliza verde e vermelho, galera. Então aquele vídeo é falso. Qual é, Um vídeo que está circulando aí da Sentry que chegou na casa do cliente que não foi filmado do zero, tipo, vamos ligar aqui o aparelho tirando da caixa, ligando do zero. Vamos colocar ele aqui? Ou mesmo assim eu não acreditaria, porque tem gente que quando quer subir uma marca para mostrar que a outra é ruim, já pega um aparelho defeito, de defeituoso, até de, até até de, de como é que se diz, até na caixa. Já vem um lote já. Eita, está com problema, vamos levar para casa de um cliente filmar lá, para mostrar que ele é ruim. Aí quando chega lá, coloca o aparelho, tá lá no LED vermelho e verde. Então vamos fazer o seguinte: vamos mudar o cenário aqui. Tem algo errado. O aparelho da Sentry então não é um defeito. Aquele negócio do LED vermelho e verde também que ele fica. Igual o, igual o da Vivência apresentou no mesmo tempo, mesmo timing. Verde, vermelho. Mesma coisa. Então ali simplesmente o aparelho da Sentry na casa do cliente não deu defeito. Como eu expliquei aqui, que é um defeito. Ele simplesmente fez como nosso amigo falou nos comentários. Ele estava sinalizando que estava atualizando a grade. Então não é um defeito. Então os aparelhos da Sentry, quando eu vim para vocês, galera, com LED vermelho e verde, vocês ficam esperando aí por um bom tempo para ver se ele vai voltar mesmo, viu? E não vai voltar, não. Eu fiz um vídeo consertando o aparelho sem cortes. Para depois dizer que o cara está agindo com sacanagem, desmontei o aparelho, botei só a placa. Só ficou a placa. Deixa eu tamanho aqui que vocês, vocês vão ver. O equipamento simplesmente foi é pronto. Peguei, retirei a memória, é pronto. estação de ar certinho. Tirei, coloquei o arquivo no computador. E apaguei os arquivos antigos e coloquei o arquivo do D2 Que é o arquivo raiz que eu deixei disponível para você na internet E peguei esse arquivo, regravei Coloquei no lugar, ressoldei ali as trilhas tudo organizadinha de novo Porque realmente é recomendado fazer isso quando você tira a EEPROM ali duas vezes pelo menos É bom você fazer isso aí para depois o aparelho lá na frente não apresentar problema Então retirei, ressoldei ali que é padrão de fazer isso Tem gente que não faz, tem gente que faz Resoldei ali tudinho, a espinagem, coloquei novamente a memória gravada, os arquivos de recuo de recuperação, o aparelho voltou. Aí eu pergunto a vocês, isso foi uma sinalização de de, de nova da nova parabólica? Ah, Lendo, deu esse defeito porque tu tirou o aparelho da tomada, cara? Quantos aparelhos a gente tira da tomada para tirar o bug dele? De televisor tudo, até aparelho teve para assinatura. Primeira coisa que ele diz, ele encontrou um erro. Desligue o aparelho da tomada. Aguarde alguns segundos e ligue novamente. Como ontem. Pronto. Ontem deu problema aqui no aparelho da Claro. Fui botar para minha esposa lá é, assistir. Estava lá. Serviço indisponível. Desligue o aparelho da tomada. Aguarde 10 segundos e ligue novamente. Quando liguei o aparelho, o aparelho voltou. Cadê que ele deu ali? Olha que tem o LED vermelho e verde. Cadê que ele deu o led vermelho e verde? Vamos parar, eu acho ridículo isso, de tentar defender marca sem problema. Ele é um equipamento eletrônico igual aos outros, é propício a dar defeito igual aos outros. Tem uma estrutura boa? Tem, isso eu já falei para vocês aqui. Ele tem um dissipador bom, isso aí é fato. Em nenhum momento eu quero deixar bem claro que eu quero prejudicar a marca, não, galera. Em nenhum momento, não. Mas vamos trabalhar com o fato. Apresentou um problema na hora da gravação. Isso, a, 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 o vídeo que eu queria fazer na, na hora lá na Rumble mostrando a tela, era o intuito de pedir para pelo menos a galera da vivência que pega meu vídeo e posta no grupo. Que a galera da vivência lá da engenharia, quando acontecer esse negócio de codificar os canais que a galera usa utilizar na recarga automaticamente ele fecha a tela e aparece lá que está atualizando os canais, porque seria melhor do que o aparelho ficar codificando e ficar com os canais tudo duplicado. Fica globo, não sei o que, globo tal, e depois fica globonismo misturado com tudo. Aí quando você clica está codificado. Aí tem gente que vai pensar que aqueles canais ele tem que abrir. Então certo é, chegou a receber um comando do aparelho, automaticamente o aparelho vai por essa tela ali, aparece uma mensagem na tela. Por favor, aguarde. Estamos atualizando a, a lista de canais. Como ele faz? Pronto, simples. Era essa a intuição de fazer. Só que o aparelho apresentou um defeito antes. A culpa é minha? Não. O aparelho apresentou um defeito, a qual eu segui os padrões do fabricante mesmo. Desligar o aparelho da tomada, ligar novamente. Foi o que eu fiz. E o aparelho apresentou problema. Então, tem um vídeo meu. Fiz do zero, sem cortar nada. Mostrei ele e tirei o efeito dele. Só regravei a pronto. Só regravei a pronto. O aparelho voltou. Nem precisei de fazer medição de tensão. Por quê? O aparelho não, não tinha apresentado curto. Estava funcionando na minha frente. Tava sendo gravado a tela. Entendeu? E simplesmente o aparelho parou. Quando eu liguei ele novamente. Uma coisa natural que pode acontecer com qualquer equipamento eletrônico. Só que eu sempre chego aqui e falo, olha aí ó, para quem diz que o aparelho é da NASA, olha aí para quem diz que o aparelho é, é o melhor dos melhores, é um aparelho comum que apresenta problema, porque se ele realmente entrou no LED vermelho, LED vermelho e verde, que é um LED de break, aquilo ali significa que o da, então vamos parar aqui para pensar e saber que o da centro também não breakou. Então a gente vai ter que retirar meu vídeo do ao da centro ele não deu defeito, ele queria atualizar a lista. Só que ele não, não aparece mais nada na tela. Fica tudo parado. E não é assim que a, que a Vivência... A programação do Vivência não é assim. A programação do Vivência e a programação da Centro é tudo semelhante. Eles pedem para atualizar a lista. Fica na tela. Aguarde atualizando a lista quando você pede um reforço de sinal. Não tem nada a ver o que eu fiz ali. Mesmo se eu desligasse sua aparelho, a única coisa que ele não ia receber era o comando... Do satélite, só isso não significa ali que ele estava atualizando uma lista em segundo plano sem ninguém ver, não de forma alguma. Ele não faz isso, ele não é programado para fazer isso, ele é programado para mostrar na tela que vai atualizar a lista. Então, galera, pois bem, tirando isso aqui de lado, tá? Regravei a pronto do equipamento. O equipamento voltou a funcionar, só foi a regravação, corrompeu a memória pronto certo? Leandro, foi na hora do desligamento? Não sei. Acredito eu que sim, porque o, outro, o único momento que eu fiz foi desligar o equipamento da tomada e ligar. Seguir o padrão. Porque se realmente todos os aparelhos, se corromper a memória é pronto pode ser até esse software que esteja na versão meia bugada, né? Possa ser que você tiver aí assistindo também. Quando de repente der um apagão de energia, você vai ficar com o aparelho brecado. É isso, galera. Então, parem de tampar o sol com a peneira, certo? E tentar mostrar aqui que o aparelho é uma imagem de melhor do que os outros. Ele não é melhor do que os outros, ele é normal, igual a qualquer outro equipamento aqui que eu tenho. Tem aparelho meu aqui que é até melhor do que ele, mais poderoso, por capacidade de processamento, mesmo sendo alternativo. Roda até em 4K, só para começar. Então, parem de tampar o sol com a peneira. Parem de defender a marca, eu sei que vocês estão querendo vender esse equipamento e querem passar um pano para que as pessoas não vejam o defeito que deu no vivência, para que as pessoas que vão comprar o aparelho não fiquem com receio, mas a verdade tem que ser mostrada aqui. Foi apresentado sim um problema, depois a marca possa se corrija isso. Entendeu? Agora eu sempre tiro onda assim, com os baba-ovo, é normal. Não tem gente que diz que ele é o perfeito, que bom, olha, Deus é tão justo que faz o aparelho apresentar um defeito na minha mão, velho. Ah, Leandro, mas é tu, tu que provocou o defeito? Como? Eu não cortei nenhum vídeo. Eu não fiz uma edição que nem lá, não. O da e não. Quando viu o aparelho da Sentry já estava lá na tela. É, não instalava o de dedo, deram pausa. Quando olhou o aparelho já tava bricado. Não, galera. Eu tava filmando na tela do computador. Eu só desliguei e liguei para ele seguir Segui as instruções padrão. Para ver se ele voltava novamente. Eu ia pedir o terceiro reforço de sinal. Foi tudo. Tava tudo já programado. O terceiro reforço de sinal para ver se é, depois que ligasse e desligasse, ele poderia voltar. Mas não, o aparelho brecou na hora acontece. Isso é normal. A gente que é técnica eletrônica sabe que isso pode acontecer com qualquer equipamento. Minha Smart TV tiver ligada, faltar energia. Ela pode corromper o software dela. Como já aconteceu com diversas outras. Entendeu? Diversos clientes já chegou na minha mão, olha. Travou aqui depois que faltou energia. E aí, é só a vivência que faz isso? Não, galera. Só que eu gosto de ver, às vezes, isso acontecer. Por quê? Porque a gente tá vendo em baba-ovo aí. Entendeu? Dá vontade de perguntar ao Daniel, lá guitarra tá com o cavalo, que foi pago para falar aquilo ali. Dá vontade de perguntar ao Daniel. Daniel, olha, o teu vivência, quando faltou energia, ele brecou? Porque quando você desliga ele da tomada, é como se ele tivesse faltado energia. Ele não é feito para... Ele... A memória é não é feita para corromper. Mas, por... às vezes, pode acontecer. Perguntarei, ô Daniel, você aí que foi pago pela, pela vivência para fazer sua propaganda toda, que tudo que ela mostra tem que mostrar você atrás agora para mostrar que você existe, já que você já tava falido. Me diga uma coisa: o seu pai chegou a travar? Então parem de acreditar nessas baboseiras, parem de acreditar em propaganda. Tudo que aconteceu aqui é coisa normal. Outra coisa, diga e repito aqui: não tenho nada contra a marca. Nada. Eu só acho ridículo as pessoas que tava bando o ovo dela. Entendeu? Babando o ovo dela. Simplesmente isso. A minha opinião não tem nada a ver com a marca. Mas ela apresentou. Poderia ser do aceito de qualquer um aqui. Eu até disse a vocês: eu estou doido que o meu centro apresente. Lembrem? Quem viu aí eu falando sobre isso? Eu estou doido que o meu aparelho da centro apresente esse defeito. Para a gente tentar achar uma solução. Pois bem, a solução que apresenta no presente momento aqui no mundo da vivência, quando ele dá esse problema de LED vermelho e verde, é regravar a memória Pronto. pronto. Então vocês já estão cientes deu esse problema, é regravação, não é curto não é problema de falta de tensão não é problema de fonte baixa não é nada, é simplesmente regravação de EEPROM posso ser que essa versão do software esteja bugada, não esteja salvando as configurações por mais que a gente está falando de uma memória PRON. não é uma memória comum memória pro mas pode acontecer um caso isolado sim de dar esse problema, tá bom? bom, vamos parar de babamarca vamos Mostrar aqui a verdade para vocês que aqui no canal aqui eu elogio uma coisa sem precisar de receber nada, ninguém precisa me pagar nada. Eu venho aqui e elogio os aparelhos mesmo entendeu eu só não acho justo sabe o que é galera você bem se aqui antes que finalizar esse vídeo pelo menos um minuto é ver pessoas que já mexia com a Sentry, sabe não é eu não tenho nada contra não tenho nada com a Sentry, não eu só eu só sei que eu sempre vi mais a centros sabe. Desde o B1, B2, desde o da época do analógico, eu já ajudei amigo meu a estar tá mexendo antena para rachar o sinal analógico, 2011 por aí. Então assim, daquele aparelho da Century que sempre foi a mãezona de todos, até hoje lança aparelho que eu também cheguei a condenar algumas algumas coisas Critiquei ela aqui também por lançar o B7, lança o B6 daqui a pouco já é um B7, tudo modificado, a placa é toda a mesma, mesmo processador, mesma merda, e simplesmente Chega um aparelho agora, aí todos os antenistas que já ganham muito dinheiro com, a, com aqueles aparelhos instalando da Centro e começa a Ai, vivência. Nossa, foi um evento! Meu Deus do céu, quase que eu tinha um orgasmo! Não, né, galera? Então você já, já se liga aí que tem coisa errada. Não elogia demais as outras, só elogia a vivência. A vivência tem um bom atendimento? Tem não Sempre deixei bem claro aqui. Fui bem atendido, tudinho, com a educação de boa. Entendeu? Sem nenhum problema, mas a, é, a situação aconteceu. Isso é bom, galera. Não é para prejudicar a marca, não. Isso é para ajudar a marca, para vocês que não não está ligado nisso. Isso é para ajudar a marca. Esse problema aqui, a marca vai corrigir depois com futuras atualizações ou até um próximo aparelho para que seja mais resistente a qualquer tipo de eventualidade de queda de energia. Se ele continuar assim dando queda, que é muito bom se deixar o aparelho ligado e funcionar. Ah, não, Leandro, ele só deu esse problema aí porque deixou o aparelho muito tempo desligado. Como se um dia atrás ele tá funcionando. Eu não deixei o aparelho muito tempo desligado. Eu deixo aqui, galera, o da Century, um mês desligado, desligado. Quando eu ligo aqui, fica aguarda buscando dados o dia inteiro, praticamente, depois vai lá e abre. E o aparelho abriu um dia atrás, galera, eu mostrando para vocês. Espera aí. Vamos, pra, vamos para voltar para a realidade, tá? Vocês estão muito no mundo da fantasia, tá? Vocês estão muito no mundo do Teletubbies. Volta para a realidade, tá certo? Vocês estão muito, no, estão muito no país da maravilha, certo? Voltem para a realidade, que é equipamento eletrônico normal, é igual a qualquer um. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Valeu.